Bom dia, amados irmãos e irmãs, bom dia, povo de Deus querido, que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja com você, onde quer que você se encontre, onde quer que você esteja. Hoje, dia 1º de agosto, isso mesmo, 1º de agosto, mês vocacional. Quero saudar a todos que estão me acompanhando pela Rádio Evangelizar, AM 1060, FM 90,9 e nossas queridas rádios irmãs, cujos nomes cito neste momento. Saúdo a você que me acompanha pela Rede Católica da Igreja, Parabólica Digital, todo o território nacional, filhos e filhas, vamos juntos começar esta segunda-feira, início da novena de São Roque. Rogai por nós, São Roque. Hoje, nós também estamos começando a semana de oração pelos sacerdotes. Vamos juntos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Senhor, obrigado pela semana que começa, pelas bênçãos que são derramadas. Obrigado, Senhor, por este final de semana, diga. Obrigado, Senhor, por todas as bênçãos e graças que foram derramadas. Senhor, a Tua palavra nos fala de um momento em que a multidão o seguia e o seguiam sedentos, famintos. Como diz o profeta Amós, não era fome de pão nem sede de água, mas era fome de Deus. Foi quando olhaste e, vendo a multidão, encheu-se de compaixão. Era uma multidão sem pastor. Era uma multidão de miseráveis. Economicamente, humanamente falando, miseráveis. Foi quando disseste: a hora já é adiantada. E alguém sugeriu que despedisse a multidão. Foi quando disseste: dai-lhes vós mesmos de comer. Viram que era praticamente impossível. A multidão era muito grande. Os recursos eram escassos. Dai-lhes vós mesmos de comer. Alguém disse: temos 5 pães e 2 peixes. Traga-o aqui. Então, pegaste os 5 pães e 2 peixes, ergueste os olhos, pronunciou a bênção. E houve uma fartura de alimentos. Senhor, somos chamados a pensar nessa multiplicação dos pães, nessa fartura, nessa bênção, nesse momento em que a graça de Deus aconteceu, mostrando que a fome de Deus pode ser partilhada, a fome de alimento pode ser partilhada, que há recursos para todos. 5 pães e 2 peixes, número simbólico, 7, número que nos faz lembrar a perfeição de Deus, a criação. Senhor, tantos com fome de Deus,
Há tantos com fome de partilha. Há tantos com fome, Senhor. Dai-nos, Senhor, essa consciência da partilha, da multiplicação, da doação. Esse milagre que pode acontecer hoje. 5 pães e 2 peixes. Convido você nessa segunda-feira, quando nos propomos a fazer a novena de São Roque, quando começamos a rezar pelos sacerdotes, põe a tua mão e cura. Vem, Senhor, tocar em mim. Preciso tanto ser curado. Basta apenas teu querer para que eu seja teu milagre, Senhor. O milagre em Deus. Eu quero ser um milagre em Deus. Eu quero ser um milagre em Deus. Repita. Senhor, dai-me a graça de ser um milagre nas tuas mãos, Senhor. Filhos e filhas, vamos rezar. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as feridas do egoísmo, da mesquinhez e da soberba, para curar a desigualdade social. Eu clamo por teu poder, Senhor, e você que está em casa, nessa segunda-feira, com todos os desafios, nesse primeiro dia do mês de agosto, clamo por teu poder, Senhor, sobre essa enfermidade. Peço a tua graça, Senhor, sobre o desemprego. Peço, Senhor, colocando esta ferida que não cicatriza, essa doença que não sara. Estende a tua mão, Senhor, a tua mão transpassada pelos cravos, pelos pregos. Santas chagas, dolorosas e gloriosas, põe a tua mão e cura. Toma posse, filho. Aproveite essa oportunidade, diz: é para mim. Toma posse disso. Eterno Pai, eu vos ofereço essa mão transpassada de Jesus, essas santas chagas de Jesus, por aqueles que estão começando essa segunda-feira cheio de incertezas, de medos, de frustrações, que olha para a dispensa e falta tudo, olha para a vida e falta muita coisa. Senhor, que eu seja teu milagre. Realize em mim hoje um milagre, Senhor. Diga com confiança: realize em mim hoje, Senhor, um milagre. Basta o teu querer. Não olhe pela falta de fé, pelo teu amor. Haja, Senhor. Haja, Senhor. Filhos queridos, quando nós fazemos essa novena de São Roque, nós lembramos das feridas expostas. Lembramos das feridas do corpo e da alma. E também hoje nós vamos rezar a semana inteira pelos sacerdotes. Já fez a listinha com o nome dos sacerdotes? Eu volto já. Volte comigo. Queridos filhos e filhas, hoje também é dia de Santo Afonso Maria de Ligório. Quero lembrar que este santo é de profunda espiritualidade. Uma das frases que me toca, a comunhão espiritual, consiste no desejo ardente de receber Jesus sacramentado
e num trato amoroso, como se já o houvéssemos recebido. É ele que fala da comunhão espiritual. Quando você acompanha pela TV, missa já teve 7:30 da manhã pela Rede Católica da Igreja, também tivemos pela televisão, vamos ter ao meio-dia, depois o texto das Santas Chagas, ele que fala da comunhão de desejos, comunhão espiritual. E repito, a comunhão espiritual consiste no desejo ardente de receber a Jesus sacramentado e num trato amoroso como se o houvéssemos recebido. Amém. Hoje também é aniversário de um sobrinho meu, Giacomo Manzotti. Rezo por você, meu sobrinho, que Deus o abençoe com as graças e bênçãos do céu. Escute esse testemunho, filho de Deus, eu já falo com você. Eu sou Mavilde Arrotéia do Nascimento, moro em Alta Floresta, Mato Grosso. Te ouço pela Rádio Bambina FM. Amém. Antigamente Rádio Floresta. Sou associada desde 2008, mas a minha graça mais recente foi agora na novena do Sagrado Coração. Sim. De Jesus. Dia 20, quando o senhor iniciou a novena, o senhor pediu que a gente tivesse uma imagem, pegasse a imagem. Sim, eu peguei essa imagem na minha mão e com muita fé eu pedi pelo emprego da minha filha, que já há mais de 10 meses desempregada. Amém. E a graça veio. Minha filha começou a trabalhar ontem, no último dia da novena, ela foi chamada para um teste seletivo e está trabalhando. Amém. Eu tenho tanto, padre, tanto a agradecer, que hoje eu ouvi o seu programa todinho chorando, porque esse Jesus misericordioso que eu acredito é tão misericordioso que eu não tenho palavras para agradecer. Amém, tanto, filha, que ele já fez na minha vida. Oh, meu Deus, como você é maravilhoso. Um Amém. Abraço, padre. Louvado seja Deus, Mavio, do Mato Grosso. É, no coração de Jesus a gente não se decepciona. Nas santas chagas de Jesus não nos decepcionamos. Por falar em Santas Chagas, nós continuamos. Em agosto continuamos com a campanha das Santas Chagas, são 5. E neste mês nós vamos proclamar Jesus. Nas tuas Santas Chagas, dolorosas e gloriosas, proclamamos a vitória sobre as tribulações familiares, quarta etapa, a quarta. Contemplando a chaga do pé esquerdo, pedindo a virtude da esperança. Repita comigo. Senhor Jesus, nas tuas santas chagas dolorosas e gloriosas, eu proclamo a vitória sobre as tribulações familiares. Amém. Filha de Deus, bom dia. Bom dia, padre. Deus a abençoe. Padre, não posso falar não. Padre, eu estou sofrendo tanto, já sou 30 anos. O que está acontecendo, filha? Primeiro, calma, respira. E fala um pouco mais alto, compassadamente, por favor. É porque ele está no quarto, padre. Ele usa as drogas. Já tentou me matar. Eu já não aguento sofrer mais, padre. Eu já sou mãe de coração anavaiado. Eu já sofri tanto. É teu marido ou teu filho? O filho. O marido também ignorante, padre. Eu já tentei me matar porque eu não aguento mais. O filho. Mas Deus, nosso Senhor, pela chaga de Jesus, pelo grão de fé que eu tenho em Deus, me salvou. Ele já tentou me matar com faca. Tentou me matar de todo jeito. Padre, agora eu estou pedindo opinião porque eu não aguento sofrer mais. O que, é que eu faço na minha vida? Você não tem como sair daí, filho? Você não tem um filho, um irmão, um parente que você possa pedir para ir ficar na casa? Você não pode correr risco de morte? Então, padre, eu não sei mais o que eu faço. Agora eu trabalhava, eu sorria, mesmo com o meu sofrimento. Eu trabalhava sorrindo, todo mundo lá, cadê aquela minha alegre, cadê tudo? Mas chegou uma hora que eu não aguentei mais. Eu aguentei por dentro, morrendo por dentro. Eu assisto o senhor, beba água. Com bom dia, eu falei, meu Deus, essa vida não adianta mais. Bebi remédio para morrer. Mas, oh, meu Deus, pela Santa Chave, fé que eu tenho na Senhora Aparecida. Me tirou.
Padre. Eu não sei o que eu faço, Padre. Eu só tenho ele e uma filha. A filha quer que eu moro com ela. Mas e por que você não vai? É perto, Padre. Mas, mas pelo menos na casa dela você vai estar protegida. Agora a justiça tirou ele. Ele ficou na rua porque nem um mendigo. Aí voltou para casa agora. Agora ele um mês já está bem. Mas bem que eu já estou doente. Eu já estou no ponto que não tem... Tomando remédio, Padre, 14, que eu daria remédio. Agora não trabalho mais, só em casa. Meu Deus. Estou ruim mesmo agora. Do dia que eu estou tentando falar para o Padre. Era para ser hoje. Deus, a Valência, que tem muito filho de Deus que gosta de mim, faz oração, Padre, só oração mesmo. Tem muita fé em Nossa Senhora Aparecida, que é uma mãezona para mim. É, e você? Pela chaga de Jesus. Isso, você disse nas chagas de Jesus e você usou a palavra um grande fé. Você não tem um grande fé não, filha. Você tem uma montanha para viver o que você está vivendo, para resistir. Maria, ainda quem me viu, eu nunca pitei, nunca xinguei. Eu falo, meu Deus, não fala, cadê aquela mulher alegre, mas agora que não aguento mais. Trabalhei 20 noites comigo, 20 dias no hospital. Ninguém via, minha cara fechada, sorrindo, mas agora chegou um ponto que eu não aguento mais. Não aguento mesmo, não sei o que eu faço, eu tentei até matar. Não, filha. Deus está mostrando caminhos. Sua filha que está te acolhendo. Você não pode ficar aí. Ela é uma santa para mim. Mas então, larga a casa, deixa ele ali dentro para ele não ficar na rua. Vai lá com a tua filha. Então, padre. Você deve ter sua aposentadoria. Você pode vir. Ainda não, padre. Não consegui, porque eu também não fui registrada. Eu tô encostada, padre. Não fui a outra. Estou tentando encostar ainda. Entendi. É duro, eu tomo remédio, cara, agora eu tô tomando remédio demais, de hora que eu fico variado, tanto remédio, falo, meu Deus, cadê aquela pessoa que eu era assim, parece que nem eu mais. Filha, eu vou conversar com você agora, rezar com você, e você fica na linha, eles vão depois puxar para pegar o teu número, tá bom? Tá, Padre. Você não desliga, reza comigo, em nome do Pai. Em nome do Pai. Do Filho. Do Filho. Do Espírito Santo. Do Espírito Santo. Amém. Amém. Senhor Deus, eu te peço. Senhor Deus, eu te peço. Pelas tuas santas chagas, curai essa tua filha. Curai, Pai. Tirai esse mal-estar, esse desânimo, essa prostração. Coloque de novo nela a alegria, a vontade de viver. Senhor Deus, curai o filho. Tirai-o das drogas. Ó Deus, de imensa bondade. Não só ela, mas todas as pessoas que pensam em suicídio. Não é o suicídio, é o querer não sofrer mais. Senhor Deus, estende a tua mão sobre essa tua filha. Estende a sua mão e toca, tirando os maus pensamentos, toca, tirando a desilusão, toca, tirando o desgosto, toca. Proteja, Senhor. Coloque teus arcanjos em volta dessa tua filha. E de todos os que se sentem ameaçados dentro de casa. Ó Deus, mostre a misericórdia. Revista com a tua armadura, Senhor, para a luta, para a batalha diária. Não permita, Senhor, que o mal lhe aconteça. Amém. Eu vou para o intervalo. Eu volto já. Reze por essa filha de Deus. Nem eu nem você sabemos o nome, mas é um caso real. Senhor, revista-a com a tua armadura, proteja de todo o mal. Amém. Eu volto com a leitura orante. Voltamos já. Queridos filhos, que tristeza.
Mas vamos nos unir em oração. Nós vamos para a leitura orante do Salmo 54. Mas antes, eu quero ser um instrumento hoje e sempre. Você, todo dia, faça chuva, faça sol, estamos juntos pelo rádio, pela TV. Você pode acompanhar nossa programação pela TV Parabólica Digital. Eu quero ser um instrumento, Senhor. Dia 7 de agosto, portanto, sábado agora, nós teremos às 18 horas, perdão, no domingo, o Jubileu dos Vocacionados e a missa da abertura do mês vocacional. Dia 13 de agosto, filho querido, segundo evangelizar, é preciso Natal, dia 13, Missionários da Misericórdia. Olha, dia 13 de agosto, já estamos no mês. Eu quero ser um instrumento, Senhor, de evangelização, abraço de Deus. Quero lembrar que o evento será no Papódromo. Isso, gente, local marcado dia 13, Papódromo. A programação você tem no site. Começa às 12 horas. A missa solene, presidida pelo arcebispo e animada por mim, às 17 horas. Depois, adoração e o show de evangelização. As camisetas, não esqueça de adquirir. Os pontos de venda, sede da Rádio Rural, New Belo, Shopping Via Direta, Ótica Moderna, Rua Amaro Barreto, nas paróquias, Santi Apolinari. Portanto, 13 de agosto, segundo evangelizar, é preciso Natal. Ei, povo de Deus, no domingo, dia dos pais. Dia dos pais. Toca o sino, sacristão. Sacristão, acorda, homem. Dia 14, no domingo, eu estarei em João Pessoa, às 5 horas da tarde. Vai ser no ginásio Ronaldão. Você pode adquirir os convites. Dia 17 e dia 19, estarei em Belém, do Pará, no Congresso Eucarístico. Maringá, olha o sino, sacristão. Acorda, homem de Deus, valei-me, Pai Eterno. Dia 23 de agosto, uma terça-feira, às 19 horas, momento de espiritualidade. Vai ser no Shopping Catuaí e você pode conseguir os convites que estão disponíveis no Shopping Catuaí, nas livrarias Curitiba. Dia 30 de agosto, São Paulo. Isso mesmo, eu estarei em São Paulo fazendo dedicatória na 24ª Bienal Internacional do Livro. Dia 31, Rio de Janeiro, às 7 horas da noite, momento de espiritualidade no Salão Paroquial da Igreja Santana, na Praça Cardeal Leme. Isso aí, então vamos agora. Bíblia aberta, cartilha de oração. E eu tenho novidade depois. Sacristão, fica acordado. Fica acordado com a trombeta. Fica acordado com o sino, hein? Pelo amor do cochila não que cai ali da torre, meu filho. Salmo 54. Salva-me, ó Deus, por teu nome, pelo teu poder, faze justiça para mim. Ouve, ó Deus, a minha prece, dá ouvido às palavras da minha boca. Os soberbos se levantam contra mim e os violentos perseguem a minha vida. Eles não colocam Deus à sua frente. Volto ao versículo 4. Ouve, ó Deus, a minha prece. Porém, Deus é meu socorro. O Senhor é quem sustenta a minha vida. Caia o mal sobre aqueles que me espreitam. Aniquila-os, Javé, por tua fidelidade. Eu te oferecerei um sacrifício espontâneo e agradecerei o teu nome, porque ele é bom. Porque ele me livrou de todas as angústias. E eu contemplei a derrota dos meus inimigos.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Salva-me, ó Deus, por teu nome. Vamos juntos. Salva-me. Enquanto eu proclamava, eu lembrava de Pedro. A lembrança que me veio foi de Pedro que, Senhor, me deixe ir até vós. E Jesus disse, venha. Pedro dá o primeiro passo sobre as águas. Mas quando as águas se agitaram, o vento foi forte, ele começou a afundar e gritou, salva-me. Eu diria que você pode dizer, Jesus, salva-me. Jesus, salva-me. Diga agora, salva-me, Senhor. Estou afundando. Salva-me, Senhor. Está difícil. Salva-me, Senhor. Deus é o meu socorro. Vai dizendo isso. Deus é o meu socorro. O Senhor é quem sustenta a minha vida. Deus é meu socorro. É o Senhor que sustenta a minha vida. Salva-me. E eu gostaria que você que está em casa, pode parecer que está perdido, pode, mas não está. Pode parecer que você não tem quem o socorra, mas se jogue, diga, pare o que você está fazendo, desliga esse celular, fecha a torneira, pare para rezar, coloque as tuas duas mãos postas, reza comigo. Senhor, salva-me. Senhor, seja meu socorro. Essa mulher dizia, eu não aguento mais. Você entende que o que ela disse, eu até engolia a minha tristeza e tentava passar felicidade. Mas chegou no meu limite, padre. É verdade, quando entra tempo e sai tempo, mês, anos e não resolve, a pessoa começa a ficar amarga. Diga, filha, você que está me ouvindo certamente, e quem se identificou com ela, salva-me, Senhor, seja o meu socorro. Pois o Senhor é o Deus que sustenta a minha vida. Eu sei, Senhor, que está do meu lado. Eu sei que não importa o que esteja acontecendo, o Senhor está do meu lado. Diga isso. Coloque a mão sobre a enfermidade, Padre. A enfermidade é no peito, então põe no peito. E diga, Senhor, me ajude. Tire esse mal-estar, tire essa angústia, tire esse aperto no meu coração, na minha alma. Pelo sangue de Jesus, Senhor, tire esse aperto da minha alma, tire esse aperto do meu coração. Vem meu socorro, Senhor, vem meu auxílio, Senhor, pelo teu sangue redentor. Derramai uma gota deste sangue redentor nas suas santas chagas sobre mim. Filho, filha de Deus, a vitória passa pela cruz. A vitória passa pela cruz. Marque hoje. Marque esse dia, marque essa hora. Toma posse. Eu volto já. Volte comigo pelo rádio, volte comigo pela TV.
Espírito de luz. É, meus irmãos, eu não largo do meu santinho aqui não, das Santas Chagas. E esse salmo, né? Que é isso, gente? Louvado seja Deus por essa palavra de Deus tão forte. Hoje nós começamos a rezar pelos sacerdotes. Quais são os nomes dos padres que vêm na tua cabeça? Vai anotando aí, filho. Padre da sua paróquia, o padre que te batizou, você sabe o nome? Algum padre que esteja doente. Vamos rezar pelos sacerdotes. Lembrando que domingo é o dia do padre, abrindo o mês vocacional. Filhos queridos, escute esse testemunho, Adriana, já falo com você. Marta, de Arapongas, Paraná. Sua bênção, Padre Reginaldo Manzotti. Eu quero deixar duas graças alcançadas. Há 5 anos, sofria com umas feridas na minha perna. Ferida aberta mesmo. Não conseguia nem colocar a roupa direito. Sério? E nem dormia à noite. E graças às suas novenas, todos os dias, alcancei a graça na novena de Nossa Senhora das Graças. E fui curada, graças a Deus. E o meu filho, na novena das Santas Chagas, parou de fumar. E eu dou glória a Deus por Amém. Isso. Sou uma associada fiel. A sua bênção, Padre. Fica com Deus. Um abraço. Deus abençoe, Marta, de Arapongas. Primeiro, uma ferida que não curava. E por intercessão de Nossa Senhora das Dores aconteceu. Depois o filho, que parou de fumar. E hoje nós estamos começando a novena de São Roque. São Roque, temos uma imagem no estúdio para quem acompanha pela TV, mas quem não acompanha, você deve saber qual a imagem. São Roque, que ele cuidava das pessoas com peste bubônica. Ele arriscou sua vida cuidando dos moribundos. Acabou pegando a peste, mas Deus o curou. Por isso São Roque é invocado para aquelas pessoas que têm a ferida que não cicatriza, problemas de pele. São Roque é invocado, cicatrizai as feridas físicas e espirituais. Eu creio muito na intercessão de São Roque. Você escutou uma mulher que testemunhou, não de São Roque, mas de Nossa Senhora, mas para cicatrizar as feridas. Adriana, bom dia. Bom dia, Padre. Deus a abençoe, Adriana. Você fala de onde? Do Rio de Janeiro, São Gonçalo. Meu abraço. Meu abraço ao Rio de Janeiro, à Rádio Catedral, a Dom Orani Tempesta. Pois não, Adriana? Oi, Padre. Em primeiro lugar, eu quero dizer que você é um anjo para minha mãe. Entendeu? Ela me pediu para falar, você mandou um beijo para ela, Helenita. Helenita, meu abraço, querida, que Deus abençoe. Tá bom. Padre, eu tenho problema de vista, eu não enxergo muito bem, entendeu? Não posso usar óculos, eu nasci assim. Mas eu trabalho, levo a vida normal, entendeu? Na bênção de Deus. Eu queria, pelo menos, que você rezasse uma oraçãozinha comigo, abençoando a minha vista. Claro, farei com certeza, filha. Antes... você nasceu com esse problema. Isso, nasci. E você consegue trabalhar, se virar. Graças a Deus. Amém. Você quer deixar alguém em oração? Também. Eu tenho uma filha de 13 anos. Tá. Larissa. Isso, Padre. Ela queria depois dar uma palavrinha com o senhor. Mas, antes de tudo, eu queria botar minha família em oração. Por favor. Minha avó, Helena, o meu tio, Adalto, Adilson. Botei na oração a minha tia, Eusenita, Eusimar, meu irmão Adriano, a minha cunhada. Espera, Vanessa. Adriano, a cunhada. Isso, minha cunhada Vanessa, meu irmão Adriano e toda a minha família, Batista. Tá certo, Adriana. Eu vou primeiro fazer oração com você. Coloque a mão sobre os seus olhos. Escutou? Escutei, tô botando, Padre. E vamos juntos rezar. Ave Maria. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém.
Repita comigo, ó Deus. Ó Deus. Por intercessão de Santa Luzia. Livrai-me dos males dos olhos. Amém. Amém. Você falou que sua filha queria falar comigo, mas ela está do lado? Está aqui do ladinho. Por favor, deixa eu falar com ela. Olá, Larissa. Oi, Pai. Bom dia, sou Bela. A paz de Jesus. Bom dia, querida. Sou Bela. Deus abençoe. Que bom falar com você. Você... Padre, oi. Pela graça de Deus, eu já atuei com o Senhor aqui no Rio. Eu atuei juntinho com o Senhor, dia 5 de março. Ah, é? É, Padre. Foi em qual igreja? Olha, foi lá no Rio, agora o nome da igreja é Dom Branco aqui. Ah, ou deve ser na Santana ou na de São José. Acredito que foi na de Santana. Foi, acho que foi na Santana, sim, Padre. Isso, e olha, eu vou estar também no Rio de Janeiro esse mês. Então, se você puder estar lá, vai ser dia 31 de agosto, às 9 horas, na Igreja de Santana, numa quarta-feira, tá bom? Sim, qualquer coisa, se der eu vou, com a minha avó Elenita. Tá bom, querida, viu? Você, ô padre, você atua como coroinha na sua comunidade? Sim, há 3 anos já. Parabéns, fico muito feliz por isso. Muito obrigada. Você ia falar alguma coisa? Padre, eu queria pedir para o senhor rezar por mim, porque vamos dizer assim que eu sou muito bagunceira, eu sou muito levada, minha mãe reclama muito de mim, não paro de conversar nas aulas, às vezes tiro uma notinha baixa assim, entendeu? E queria pedir para rezar por mim, né? Tá bom. Que minha mãe tem esse problema de vista, mesmo assim ela sempre me criou, sempre cuidou de mim. Claro. Queria pedir também por ela, porque assim, ela é uma mulher muito batalhadora, ela nunca deixou que o problema dela afetasse na vida dela. Tá certo. Entendeu? E apesar de tudo isso, ela me ama. E queria pedir também, né, que eu queria que o senhor rezasse comigo uma Ave Maria para ver se eu dou uma melhoradinha, né? Então vamos rezar por você e por todos os adolescentes jovens para que Deus faça com que se concentre nas aulas, não é? Que se concentre, que consiga ser mais obediente. Vamos rezar? Reze você, eu rezo junto. Ave Maria... Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que Deus abençoe, Larissa. Deus abençoe a você, Adriana, ao Rio de Janeiro, Rádio Catedral. Minha saudação ao Cônego Marcos e a Dom Arani João Tempesta, cardeal do Rio de Janeiro. Escute esse texto. Ah, peraí. A novidade. Toca o sino, toca a corneta. A partir de hoje, você acompanha pela TV Evangelizar, Rede Católica da Igreja, pela Parabólica Digital e onde os canais estão em sinal aberto, a novena Perpétua das Santas Chagas. Toca o sino! A partir de hoje, de domingo a domingo, sempre, Novena Perpétua das Santas Chagas. E se alguma rádio, alguma TV tiver interesse, é só entrar em contato com a Expansão 3221-6075. Solta um testemunho rapidinho, sacristão, por favor. Meu nome é Virgínia, moro em Piracuara, Paraná. Quero testemunhar uma graça. Eu tinha uma micose nos dedos da mão e não sarava nunca. Eu passava pomada e ia no dermatologista e não sarava. Então minha mãe começou a ouvir sempre o seu programa, padre. E sempre passar água benta. Foi um dia que o senhor disse, quem tivesse uma doença na pele, passando água benta em uma semana ia sarar. Foi o que aconteceu comigo. Amém. Não tenho mais nada na mão. Graça recebida, graça testemunhada. Toque sino, sacristão. Valeu, Virgínia. Uma micose e pela força do sacramental da água benta. E hoje nós começamos uma novena de São Roque nesse intuito. Eu vou para o intervalo e volto já. Volte comigo.
Jesus, e me envia teu Espírito de luz. Queridos filhos e filhas, você vai estar recebendo o Jornal de Agosto com um pedido para você indicar o CPF, pode ser pelo correio, ou você pode ligar agora, 3221-6060, dígito 1. E dê o teu CPF, é lei agora que toda geração do boleto precisa, se for pessoa física, ter o CPF, se jurídica, o CNPJ. Nós cuidaremos com muita responsabilidade desse dado seu. Hoje é aniversário da Rádio Cultura FM 98,7, Conceição do Pará, Minas Gerais. Rádio Voluntários da Pátria M 1080, Ouricuri, Pernambuco. Rádio Imbu FM 104,9, Umbuzeiro, Paraíba. Queridos filhos e filhas, Rádio Educadora M 1510, Venceslau Braz. Rádio Colmeia M de Campo Mourão, meu abraço. Rádio Alvorada FM 87,9 de Luz, Minas Gerais. Rádio Renascer FM 98,7, Coaimbê, São Paulo. Rádio América AM de Uberlândia, meu abraço. Rádio Espinharas AM 1400 de Patos, Paraíba. Rádio Alternativa FM 104,9, Guarda dos Ferreiros, Minas Gerais. Rádio Sonsonsat FM 89,5, Aratuba, Ceará. Parabéns às rádios irmãs. Lembrando, portanto, hoje, toca a corneta mais uma vez. Nós estamos começando. Pela TV, pelo rádio, saiba o horário lá no site. A novena perpétua das Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo. Eu falei que iríamos começar a rezar pelos sacerdotes. Então, rezemos. Senhor, sumo e eterno sacerdote, conservai todos os vossos sacerdotes sob a proteção do vosso coração amabilíssimo, onde nada de mal lhes possa suceder. Conservai ilibadas suas mãos ungidas, que tocam todos os dias o corpo e o sangue de Cristo. Conservai puros seus lábios, tintos pelo sangue preciosíssimo. Conservai puros e desapegados dos bens da terra os seus corações que foram selados com o sublime caráter do vosso glorioso sacerdócio. Aos padres, pense de novo, padre da sua paróquia, fazei-os crescer no amor e fidelidade para convosco, preservai-os do contágio do mundo, dá-lhes também, juntamente com o poder que tem de transubstanciar o pão e o vinho no corpo e sangue, o poder de transformar os corações dos homens. Senhor, abençoai e santificai os sacerdotes. Senhor, abençoai, santificai e protegei os sacerdotes. Senhor, abençoai, santificai, protegei e dai perseverança aos sacerdotes. Amém. São Roque, rogai por nós. São Roque, lembra que eu falei? Ele que não teve receio de arriscar a vida cuidando dos outros. São Roque, livrai-nos dos problemas de pele, das feridas expostas. São Roque, vós que não tivestes medo de se dedicar de corpo e alma aos cuidados dos doentes, e como prova de vossa fé e confiança, contraístes a doença, mas Deus o curou. Deus o alimentou. São Roque, hoje, primeiro dia da novena, protegei-nos contra as doenças infecciosas, livrai-nos do contágio, livrai-nos das feridas abertas, físicas e espirituais. Veja o que estamos pedindo e diga algo. Doenças infecciosas, livrai-nos do contágio, livrai-nos das feridas abertas, físicas e espirituais. São Roque, nesta novena eu peço de modo especial, livrai-me desta enfermidade que agora vos apresento. Qual é? Apresente diante do Senhor, você tem uma enfermidade, uma ferida, você tem um problema de pele,
mas também espiritual. Diga: Senhor, por intercessão de São Roque, rezo pelos doentes dos hospitais. Alivia as dores e os sofrimentos. Eu me comprometo também de agir na caridade com aqueles que sofrem. São Roque, abençoai os médicos, fortalecei os enfermeiros, os intensivistas de UTI, os atendentes de hospitais, os voluntários, os cuidadores de doentes. De modo especial, curai as feridas expostas e graves. Mais uma vez, põe a mão sobre a ferida. É no coração? Então você sabe onde colocar a mão. De modo especial, curai as feridas expostas e as doenças graves. São Roque, livrai-nos de todo mal. São Roque, livrai-nos das infecções. São Roque, rogai por nós. Pegue a água. Depois, pegue essa água abençoada, passe sobre a enfermidade. Tome, dê aos seus familiares. Acredite nesse poder restaurador do Senhor. Nós começamos pedindo: estende a tua mão e toca, põe tua mão e cura, Senhor. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós, abençoai a água, a roupa dos enfermos, as fotos de família. Abençoai esta segunda-feira e a semana que começa, mês de agosto. Abençoai os sacerdotes, abençoai-me. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Evangelizar é preciso. Tomo posse da cura, Senhor. Tomo posse da bênção de hoje.